Fala pessoal, tudo bem? Vocês conseguem me ouvir bem por aí? A imagem tá tudo certo? Conseguem ouvir por aí? Olá, Zita. Zita mandou aqui um recado. Sim, tá iniciando a live agora, Zita. Estamos iniciando por aqui. Então, gente, sejam bem-vindos. A última edição, né, o nosso encerramento do seminário Culturas, Cultura, Museus e Comunicação no Pós-Covid-19. Hoje, né, faremos o encerramento aí recebendo, né, aproveitando já a pergunta da Zita, do Estevão Pires, que acabou de entrar aí na conversa. Já vamos solicitar aqui para ele entrar em vídeo também. Jornalista, né, a gente vai comentar um pouquinho sobre os aspectos aí referentes à área do jornalismo, né? Também interagindo um pouco, né, com a cultura e com o cenário no geral, que é um eixo bem importante para nós aqui do Museu da Comunicação, né? Estarmos atentos e estarmos debatendo, principalmente, né? Acho que já mencionei isso no último encontro com o Antônio Roffel, porque agora no dia 1º, né, aqui no Brasil, 1º de junho, é celebrado o Dia Nacional da Imprensa. Então, esses dois últimos encontros a gente decidiu dedicar, né, a profissionais e dedicamos convites, né, a pessoas mais próximas aqui da área da comunicação. O Estevão, que eu já vou chamar aqui para o vídeo, peraí, deixa eu só aqui. Ele é jornalista, né, atuou bastante tempo aqui. Ele vai contar um pouco melhor da trajetória dele, né, aqui na realidade do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre. E agora, né, atualmente, é a nossa conexão internacional aí, né, ele tá morando lá em Barcelona e tem feito muitas correspondências aí, né, enviando, atualizando um pouco da situação do Covid lá na Europa, né, lá especificamente na Espanha, em Barcelona. Então, sem mais demoras, vou chamar aqui o Estevão pra gente começar o nosso papo. Só um segundinho aqui. Vamos ver, né, pessoal, se vai dar tudo certo aí com a conexão também de internet, porque estamos numa conexão internacional nesse momento. E aí, Estevão, tudo bem? Saudações, Wellington. Vocês me ouvem bem? Vocês me confirmam aí se não conseguirem ouvir legal? Estou falando aqui de Barcelona, mais uma vez com meu amigo Wellington, em uma live tão especial com o nosso Museu da Comunicação, fundamental para manter o acervo da história, da imprensa, do jornalismo gaúcho e essa iniciativa fantástica aí de promover lives, Wellington. Isso prova o teu talento também, a tua qualidade para dirigir o um museu que precisa ser fortalecido. E também fundamental a gente promover lives para estimular as pessoas a ficarem em casa, aproveitar a tecnologia para a gente se colocar em contato e também trocar experiências, né, Wellington? Não só sobre a imprensa, mas também sobre a questão da pandemia, que a gente não pode fugir, a Espanha e a Itália, a gente foi um pouquinho cobaia, que a gente viveu um pouquinho o futuro do Brasil por aqui, né, Wellington? Então, satisfação estar com vocês, espero que a gente possa agradar o pessoal aí com bate-papo bem tranquilo, ameno, e pelo menos aqui na Espanha já um pouquinho mais contente aqui, Wellington, porque eu acabei de voltar da rua, começa a reabertura da Espanha graças à queda no número de mortes e novos contágios, a gente pode falar um pouquinho mais disso. Adiante. Perfeito. Tá, tô te ouvindo bem, Estevão. Acho que o pessoal também estão mandando umas mãozinhas ali, então acho que a conexão aí do vídeo tá. O vídeo tá bom, né? O áudio aqui para mim também tá perfeito. Te agradeço, Estevão, pelas palavras, né? E agradeço também pela tua presença aí, topar esse desafio aí conosco, né? A lembrança aí também do Estevão, né? Um amigo meu aí da vida, mas também uma lembrança muito especial aqui para ele estar presente nessa atividade do Museu da Comunicação, porque o Estevão fez parte também, né, diretamente por ser jornalista, por, né, compor esse campo da comunicação, mas também assim participou das coberturas ali muito relacionadas ao museu em uns períodos difíceis, né, como até um período próximo quando o museu fechou as portas da última vez, né, alguns anos atrás. O Estevão chegou a fazer matéria lá, uma vez me comentou, a gente batendo uma bola ali no, nas quadras do gasômetro. O Estevão me comentou ali sobre a cobertura, né, a gente jogando futebol, e ele me trouxe essa informação aí, que foi ele que na época fez a mané, chegou ali para conversar com o pessoal, né. Enfim, a gente já conseguiu bater um papo aquela vez, tu lembra, Estevão? É verdade, não é? Estou ali pertinho do museu. A gente foi prestigiar o nosso centro de Porto Alegre. Esse é outro papel também do Museu da Comunicação, né?
é fortalecer a cultura. Eu queria me apresentar, Wellington, primeiro, para o pessoal que está aí nos acompanhando, que vai Claro. entrar. Meu nome, então, é Estevão Pires, meu nome de guerra no jornalismo. Sou jornalista que mora aqui em Barcelona desde novembro do ano passado. Em setembro, a gente sai do Brasil, eu e minha esposa, Raquel, que não é da área do jornalismo, mas é uma entusiasta. A gente sai do Brasil e eu deixo a RBS TV. Portanto, aí no Brasil, estou aqui em Barcelona agora, a gente está com 5 horas de fuso à frente de vocês. Já é bem noite, uma noite de calor, quente, está animando também o povo aqui na Espanha, meio essa pandemia. E a gente decidiu sair do país e eu acho que esse é outro aspecto que a gente pode falar aí, até por ser uma live envolvendo o dia da imprensa, né, Wellington? A questão dos jornalistas que estão saindo do Brasil, vindo morar fora, principalmente na Europa, né? E essa foi uma opção minha. Antes da RBS TV, onde eu fui repórter durante mais de 2 anos, entre 2017 e 2019, eu fui produtor da RBS TV, fui repórter do G1. Antes disso, eu tive uma passagem no exterior que não envolveu a área da comunicação na Nova Zelândia. Antecedeu a saída para o exterior, essa foi a primeira ida. Reportagem na Rádio Guaíba, Rádio Gaúcha e Rádio Bandeirantes. Então, eu vivi bastante rádio e TV aí em Porto Alegre. Um abraço a todos os amigos aí da imprensa, guerreiros que seguem adiante. E agora estou por aqui, né, Wellington? E aqui, voltando ao gancho aí da questão do museu. Eu lembro bem do dia da visita aí ao nosso museu, em um período que tu não estava ainda à frente, da instituição, e era uma preparação para a noite nos museus, né? Que foi fantástico. Aí eu dei um pulo aí no museu, dias depois, já estava trabalhando, né, Wellington? Tu já fazia parte do museu, se eu não me engano. Mas aí eu tive no museu, na noite dos museus de 2019, se eu não me engano, ou 2018? 2019 eu já estava. Eu acho que foi 18, Wellington. E estava demais ali. Ali foi o primeiro momento em que aquela a estrutura de impressão do antigo Diário Oficial, correto, Wellington? Ela tava à exposição ali. E eu senti o drama do museu, da necessidade de investimentos na área da cultura, né? Então, qualquer live no museu, a gente tem que bater nessa. Qualquer live aí dentro do projeto de vocês, eu acho que a gente tem que bater na tecla da importância. Em um momento como esse, em que a imprensa ela está, infelizmente, sob ataques, na verdade, qualquer tipo de crítica à imprensa ela é justa, é preciso criticar a imprensa, mas ela está sendo deslegitimada de uma forma amadora, sem entender o que é o jornalismo, né, Wellington? É um momento que as pessoas acreditam que a imprensa deve defender ou deve se posicionar e defender o que você acredita, uma narrativa, e a imprensa pode ser isso, mas ela também precisa ser um espaço de pluralidade, onde há pessoas de direita, de esquerda, há matérias plurais, com todos os pontos de vista ideológicos, e há fiscalização. O jornalismo, ele é fiscalizador, obrigatoriamente. O New Journalism, o jornalismo moderno, que começa nos Estados Unidos, em Nova York. Então, é preciso entender a história da imprensa, né, Wellington? Então, por isso, todo mundo que está nos assistindo aí, que prestigiam o museu porque ele é precioso. O que eu vi aí no museu, de matérias, nós, eu e tu somos apaixonados por futebol, né, Wellington? Que preciosidade entender a história da dupla Grenal aí no museu e fazer pesquisas, não é fácil. Eu sei que precisa todo um processo burocrático para poder ter acesso a isso, mas é de uma riqueza enorme. A história da imprensa gaúcha ela é gigantesca, né? Então, o museu, eu espero que o poder público siga apostando muito no museu, principalmente diante desse momento de tensão que é ruim até para a democracia, porque não há democracia sem jornalismo livre, né, Wellington? Com certeza. Estevão, até aproveitando assim, esse gancho, antes de eu te fazer, né, passar assim, para uma próxima pergunta, né, comentando um pouquinho isso que tu trazes, assim, isso tem sido um debate que a gente tem feito, né, constantemente com várias instituições. É, né, um dos nossos grandes parceiros aí, de batalhas, no sentido mesmo de discutir, né, de pensar horizontes, né, fora aqui do cerco aí da Secretaria de Estado da Cultura, por exemplo, é a Associação Rio Grandense de Imprensa, né? Então, com eles a gente debate muito essa questão. E recentemente, né, para falar teu último emprego antes de passar, sair aqui do Brasil, a gente teve também reunido com o pessoal lá do grupo RBS, né, com o Marcelo Reck, com o César Freitas, né, onde a gente, né, fez uma
fizemos reuniões assim, onde eles manifestaram essa preocupação, mas também, né, de contexto, isso foi antes, né, do contexto pandêmico, mas do contexto mesmo assim de enfraquecimento de um senso geral da imprensa, né? Mas o que a gente comentou muito também assim é da importância de um espaço de memória, né? Como é o Museu da Comunicação, como ele se pretende a ser, né? Para conseguir também fortalecer esse debate, né? Um debate que é muito, né, próprio pro jornalista, né, para os jornalistas, para as jornalistas, para os profissionais de comunicação em toda, né, seu arcabouço, assim, né, que não são também só jornalistas que formam, né, a construção do cenário da imprensa, né? Então, assim, existem vários profissionais envolvidos e é preciso debater mais a fundo, né, e existir esses espaços de fórum para que se entenda assim com uma lente um pouco mais ampliada tudo o que está acontecendo, né, porque não é um movimento só no Brasil, né, existe, a gente enxerga focos, né, desse novo modelo aí de fake news, né, impactando em vários segmentos da sociedade, do enfraquecimento dos veículos tradicionais, né, muito, né, esses veículos tradicionais também, tanto na forma quanto na linha, né? Também tem, né? Tem que fazer a sua autocrítica para alguns caminhos, né? Que se opta, né? E por alguns meandros da atuação, como qualquer área, né? Assim, no jornalismo, na museologia, a gente faz isso, né? É sempre necessário a gente fazer essa autocrítica, mas é importante que a gente, né? Daí, enquanto agentes institucionais e também técnicos da área, né? A gente faça essa defesa sempre, como tu falou, né? Da importância de uma imprensa livre para garantia, né? De uma democracia, né? Assim, sem uma liberdade de imprensa, né, sem uma certa autonomia e também força, né, dos veículos de comunicação para fazer a fiscalização, para fazer a apuração dos fatos, né, a gente não consegue garantir a democracia, não consegue garantir a saúde da população, né, agora entrando especificamente nesse momento da pandemia. Dito isso, assim, Estevão, eu queria abrir assim a primeira pergunta assim para ti, né, para a gente, né, avançar nesse bate-papo. Eu queria entender, assim, que tu contasse um pouquinho para nós, assim, como é que tem sido desempenhados os veículos os papéis dos veículos de comunicação aí na Espanha, né? Como é que tem sido essa realidade? Como tem sido os desafios que tu tem analisado aí, seja nos editoriais que tem sido montado, as pautas, né? Como é que eles estão organizando? E caso tu esteja, acredito que sim, pelo que a gente conversou antes aqui da live, né? Vem conversando assim no dia a dia, tu acompanha um pouco ainda também aqui o cenário brasileiro, né? Principalmente nesse aspecto das notícias e tudo mais, até porque tu tem familiares, né, que ainda moram aqui e tudo mais. Então, assim, tu conseguisse nos comentar um pouquinho essa realidade daí, mas trazer um pouquinho também um paralelo sobre como tu, né, o que que tu acha que difere, o que que tu acha que se assemelha das coberturas no âmbito do jornalismo, né, nesse momento da pandemia. Wellington, primeiro deixa eu mandar uma saudação aí para o Guto Teixeira, brilhante cinegrafista da RBS TV que está aí nos acompanhando, está na audiência da nossa live. Abraço para ti e Guto, para todo mundo que está aí na TV nesse momento. Salve, Guto. Isso aí. Bom, olha, Wellington, eu vejo que a imprensa brasileira, ela é inacreditável, né? Porque a gente vê uma polêmica falsa, né? De que uma pandemia que. Bom, aqui na Espanha, desculpa, Wellington, quem está nos assistindo, mas ninguém nunca ouviu falar em Globo, nem PT, nem. Alguns já ouviram falar. Mas não, se cria um fake news no Brasil de que haveria alguma relação com posicionamento político de emissora X ou Y, de um partido. E que a imprensa estaria fazendo um combate político nesse momento, né? Então é uma polêmica que, pelo nível educacional do espanhol, ela é muito menor aqui na Espanha, em relação à credibilidade e à importância da imprensa nesse momento de confiar nas notícias e assistir às notícias, para não confiar numa informação precária que chega pelo WhatsApp do familiar ou do amigo. Então, isso foi uma orientação do governo, é uma coisa que eu noto que se absorve muito mais de confiar na imprensa. Nos sites profissionais, com pessoas que estão sendo pagas para fazer esse trabalho. Aí, só voltando um pouquinho naquele primeiro ponto, a importância do museu também de expor para o público, né? Não só para o meio jornalístico, os jornalistas abracem o museu, Wellington, mas que ele sirva, esteja à disposição do público, para o público entender ainda mais, não só no Claro. sistema educacional, como deveria existir alguma coisa. No âmbito educacional, há sim que ser feita uma meia-culpa pelas empresas de comunicação no Brasil, né? Porque tem que diferir um pouquinho isso. O dono da imprensa nem sempre é jornalista, por sinal. Existe um número pequeno de empresas, o ideal é ter um número maior de empresas, uma pluralidade maior.
e instrumentos democráticos de participação dos jornalistas. A gente tem uma OAB, por exemplo, no jornalismo, na advocacia, a Ordem dos Advogados do Brasil, o CREMERS, o Conselho Regional de Medicina, para fiscalização do exercício ético. Isso pode ser feito sem aparelhamento de sindicato, aparelhamento político. Isso tem que ser feito pela população, pela sociedade civil. Porque o jornalismo não pode ser a única das instituições da democracia sem o protagonismo das pessoas, da população. Sempre faltou, foi sempre um abismo entre o dono, é o único segmento, judiciário, executivo, legislativo, e a imprensa, quem decide é uma família, o dono. Então tem que haver um diálogo maior. Então é necessária essa meia-culpa de um processo que culminou a esse ponto, com o advento das redes sociais, com fake news disseminando, em um país com educação pública precária, isso com uma crise política e uma radicalização mundial à extrema-direita. Isso tudo terminou, esse caldo todo foi determinante para a situação da imprensa de descrédito. Mas aqui na Espanha, a gente sabe que tem jornais muito tradicionais, e aqui é muito claro, Wellington, uma diferença que eu posso elencar, assim, é que o El País e o La Vanguardia, que são os dois maiores jornais da Espanha. A Espanha é um país com 45 milhões de habitantes. O El País é um jornal que se coloca claramente em editorial como um jornal de centro-esquerda, um jornal que não é conservador. E o La Vanguardia é um jornal de centro-direita, e isso é claro no editorial. Então segue um pouquinho o modelo da França e dos Estados Unidos, onde tem a CNN e a Fox News, por exemplo. E até me chamou a atenção, Érico, logo que eu cheguei aqui, fui falar com um amigo, um espanhol amigo de um amigo brasileiro, em um hotel, e ele comentou que, olha, eu acesso os dois, o El País e o La Vanguardia, mas é complicado. Pô, um é de esquerda, o outro é de direita, aí eu tenho que ler os dois e tirar o meio termo, etc. Mas é interessante que ele tenha essa consciência. E aí, Wellington, isso é um fator importante também para o movimento político de radicalização do país, com a população radicalizada sem entender política ou o que é jornalismo. Com radicalismo, agressividade e violência contra o jornalismo, e vai aqui minha solidariedade aos jornalistas brasileiros com essa situação lamentável. Eu ainda não consegui ver na imprensa espanhola, mas todo dia o Brasil é notícia aqui, Wellington, por conta do caos político que impera nacionalmente no país. Está acontecendo esse momento de radicalização. Eu quero lembrar que ontem eu acompanhei aí que vários veículos abandonaram a cobertura do Palácio Alvorada por conta da falta de segurança. Isso vai repercutir aqui. Então, as pessoas notoriamente no Brasil se radicalizaram e viraram ativistas políticos radicais, que não eram até 10 anos atrás ou 15 anos atrás. A gente sabe, todo mundo aqui vai ter um amigo, um familiar que não gostava de política e hoje se tornou um radical, sem entender o que é política, sem ter conteúdo para poder se posicionar de tal maneira e sem razão alguma, né? Porque violência, não pode bancar em violência contra a imprensa, jamais, jamais. Isso é lamentável o que está acontecendo, isso vai repercutir aqui, mas aqui na Espanha. Então, há sempre um discernimento muito mais claro do que é direita, o que é esquerda, Wellington. Então, assim, me chamou muita atenção, porque aqui o principal canal de notícias, que é a TVE, que é pública, por sinal, vamos lá, Itália é a Rai, é uma TV pública, tá? Eu até não sei te confirmar se é um canal de capital misto, mas é o maior grupo de comunicação, é público na Itália, mas nem por isso é uma estatal aparelhada por partido algum. A Rai com muita autonomia e muita independência. Não sei mais ou menos exatamente como é o organograma da RAI, da diretoria, mas me parece parecido com o da BBC, né? Que é a BBC de Londres, que é, assim, na Europa, para a Europa, talvez é a número um em TV, em credibilidade. A BBC, ela é capital misto, né? Então, ela é pública, 50% das ações mais uma é pública e o restante privada. Então, isso consolida, assim, uma credibilidade muito maior, porque não há comprometimento da BBC em falar de empresa X e Y para não se indispor com o patrocinador. Essa é uma relação muito complicada na imprensa, que também atrapalha hoje a credibilidade dos jornalistas, que são os trabalhadores, não os das empresas. Atrapalha também a credibilidade das empresas. É preciso, as melhores emissoras do Brasil hoje são as que se afastam disso, o comercial, do jornalismo, do editorial. Mas voltando aqui para a Espanha,
Então, a gente tem a RTVE, a TVE que ela é pública, certo? Uhum. Eu noto que há liberdade total para criticar o governo, mas também me parece que as emissoras privadas, elas têm um tom mais forte em relação ao governo da Espanha, do presidente Pedro Sánchez, é um presidencialismo com monarquia, e que é de centro-esquerda, tá? É um governo hoje de centro-esquerda aqui na Espanha. E essa emissora, independente do governo, a RTVE, ela, nas notícias, por exemplo, quando vai falar da política francesa, o partido X de esquerda anunciou hoje uma série, um congresso, a definição do novo candidato, etc. O partido tal, francês, de direita, então isso fica claro para o telespectador, isso não pode ser um tabu. A meu ver, Wellington, essa questão que é vista na imprensa, essa é uma meia-culpa que tem que ser feita, brasileira, como algo, olha, isso não é interesse público, isso é o cidadão que tem que ir atrás, isso não convém a gente entrar nesse mérito, qual é o segmento ideológico do partido. Muitas vezes também, de outra diferença, Wellington, cobrir o congresso do PSOE, que é o maior partido de centro-esquerda, e do PP. Tudo que o PSOE e o PP fazem é há uma cobertura a jornalismo, há uma matéria na TV. E no Brasil, só em momentos de eleição, quando isso é obrigatório pela legislação eleitoral. Em dias Sim. normais, não há essa cobertura, porque há uma ideia na imprensa brasileira que isso não é interesse público, isso não dá audiência também, né? Aí vem o importante de dosar essa questão, porque sim, é preciso audiência, tem que ter viabilidade econômica. Mas, ao mesmo tempo, é preciso cumprir com a sua função social, ou a gente Claro. desbanca uma crise como a gente está vivendo agora, em que a imprensa não consegue mais ir para Brasília cobrir, porque não tem mais segurança, em que há ameaça de morte contra jornalista, ou mesmo jornalista assassinado, né? Então, a politização da população, ela é clara, isso não é feio para os espanhóis, de forma neutra, buscando isenção, ouvindo os lados de forma justa, respeitando a representatividade de cada partido. Óbvio que isso cola muito mais na Espanha, não, Hélito? Porque aqui o nível educacional é maior, então as pessoas não vão trocar de canal e botar num canal que está dando só notícia de morte, de polícia e de sensacionalismo, um apresentador gritando e mostrando um bastão e batendo na mesa. As pessoas não vão assistir esse canal aqui na Espanha. Até tem jornalismo aqui na Espanha, mas não vão assistir. Então tudo isso gera um outro clima aqui na Espanha, que respeito maior à imprensa. Claro que isso passa pela educação pública de qualidade e acaba sendo por aí, né, a coisa, o Sim. Uma questão que me chamou a atenção também, né, eu acho que isso a gente chegou a conversar em outros momentos, assim, mas logo que estourou a pandemia, que a gente falou, né, a Espanha e a Itália viveram o futuro hoje do Brasil, nesse sentido, né? Assim, a crise chegou aí primeiro pela proximidade geográfica mesmo, pelo caráter turístico, né, desses países, né? Interação com o turismo, circulação de pessoas, né, e toda a integração que existe aí entre o continente europeu, né, entre um país e outro. Tu foi muito chamado, né, assim, para fazer entradas, né, em programas, tudo mais. Claro, aqui também, né, está sendo chamado para falar desse tema, mas isso mostra também um pouco, assim, que existe uma dificuldade também, como tu falou, né, os braços do jornalismo, né, por um enfraquecimento nesse sentido nacional, assim, eles acabam sendo mais curtos, assim, né, inviabilizando o envio, a manutenção de um emissário especial para cobrir determinado assunto, né, ou ter representantes nesses lugares, né. Não sei se tu conhece uma grande comunidade de jornalistas representantes brasileiros aí na Espanha, como é que isso funciona, assim. Claro, Wellington, eu comentei contigo isso antes da gente fazer a live, né? Que aqui a gente, todos os jornalistas, eu falo também dos jornalistas gaúchos, né? Tem alguns que estão por aqui. Um abraço ao Álvaro Andrade, que está aqui em Barcelona, ex-Rádio Gaúcha, Cristiano Goulart, ex-Gaúcha, ex-SBT, que está em Dublin, com a Dai, jornalista também, ex-Rádio Guaíba. Enfim, a Fernanda Pulheiro, Diogo Rímoli, o Lucas Rohan está em Portugal. Abraço ao Lucas, amanhã vamos fazer uma live com ele. Assistam amanhã no YouTube com o Lucas Rohan. Mas não há oferta, já era complicada a situação, Wellington, e aí eu tenho um amigo, o Tato Salles, cinegrafista da Globo, mas também já fez freelas para outros canais. Ele oferece pautas e há uma dificuldade das empresas
de bancar o valor. Imagina com o câmbio agora, o euro, quando eu cheguei aqui era 4,50, já foi a 7. A média aqui hoje de uma diária para uma equipe de TV é 250 euros por dia para a equipe. Isso é caríssimo para uma emissora de TV, mas a gente tem que bater nessa tecla que um investimento vale a pena, principalmente se as empresas de comunicação pensarem um pouquinho em enxugar um pouco os gastos com executivo, com grandes executivos, apostando muito no fortalecimento do jornalismo, né? Mas eu acho que é complicado, eu acho que haveria. Por que não? Por que a Espanha e Inglaterra, Itália, Inglaterra com a BBC consegue ter uma emissora com capital público de altíssima qualidade, com a parceria privada? Por que não ir para esse caminho com a construção de emissoras de comunicação com esse perfil, né? Sim. Estimular também as pequenas emissoras, mas é difícil aqui na Espanha então conseguir frilas, né? Falando um pouquinho para o pessoal aí que é do nosso mercado, nossa área no jornalismo, e isso obviamente se reflete na qualidade das empresas aí do Brasil. A gente tem visto, fecham então, no caso das emissoras de TV, matérias, né, sobre a Espanha, comprando imagens de agências, e a passagem do jornalista era gravada em Londres, falando sobre a Espanha, ou a passagem, o momento que o repórter está na matéria, né? Ela é gravada em Paris com imagens da Espanha falando sobre a Espanha. Existe essa Sim. crise. Então, o que os jornalistas têm feito aqui, na verdade, eu fiz isso, acho que eu já fiz 15 entradas para rádios, para Guaíba, para Gaúcho, obrigado a todos vocês aí, para Rádio Grenal, para Rádio Caxias. Foram várias entradas para essas emissoras, para a RBS TV também, para participar do nosso Bom Dia Rio Grande, Jornal do Almoço, com vídeo de celular, mas foi tudo uma contribuição minha voluntária, para cumprir meu papel cidadão de alertar o Brasil sobre o que estava acontecendo aqui na Espanha. É por isso que é importante para as empresas, né, Wellington, de comunicação, para fortalecer essa credibilidade e a qualidade, ter correspondentes no exterior e pagar por esse serviço, porque eles podem ser cruciais, são sacadas, são flagrantes que você não vai achar nas agências, e há resultado na audiência, né? Então, é preciso estimular isso, que haja a remuneração dos jornalistas que estão na Europa, mas para vocês que estão nos assistindo, que têm planos de sair para o exterior, a situação é complicadíssima. Claro que há jornalistas que são enviados pelas empresas de comunicação, Globo, Record, tem a SBT, Sport TV, tem correspondentes internacionais, mas que são enviados pelas empresas do Brasil para cá. E há os jornalistas como que vêm para a Europa para começar devagarinho, trabalhando fora da área. Isso que eu tenho feito aqui, eu já trabalhei em várias coisas aqui, trabalhando fora da área, mas fazendo os frilas, né? Então, eu fiz uma reportagem para a Record Internacional aí, recentemente, que não foi sobre pandemia, infelizmente teve um serial killer que foi preso por mortes, brasileiro, preso por mortes aqui em Barcelona, de moradores de rua, uma história muito triste, mas a Record topou, houve remuneração. E vejo que há também uma questão nesse momento, né, Wellington, de pandemia, então há restrições para a mobilidade. Então, está arriscado também mandar um repórter do Brasil para cá. Eu fui convidado para fazer uma matéria também de TV em uma cidade próxima e era uma logística incrível, assim, a Espanha estava realmente fechada, então não tinha como fazer. Mas eu acho que todo mundo que é jornalista e está no exterior, conversei isso com meus amigos que estão aqui, que são jornalistas brasileiros, que moram no exterior, na Europa. Acho que tem que, nessa hora, também dar essa contribuição. Os convites que eu recebi também foram como: olha, a gente está ouvindo moradores, mas ainda melhor um relato jornalístico. Mas é também uma pegada, assim, né, Wellington, de morador falando daqui, um case que a Claro. gente personagem na matéria. Mas são relatos importantes, porque eu acho que cabe alertar os brasileiros aí o que que acontece no resto do mundo. É inacreditável, eu não consigo nem entender, né, Wellington? As Sim. pessoas acho que estão se fechando. Isso é outro alerta para o jornalismo, é outro alerta para o início da nossa live. As pessoas estão se fechando na bolha do Netflix, de receber notícias fake sem checar a veracidade da família, Facebook, as redes sociais. As redes sociais hoje são os elementos que mais. É o que mais tira a audiência hoje da imprensa tradicional. Você já deve ter falado sobre isso em outras lives, né? Então, as pessoas não estão acompanhando o que está acontecendo. Eu não consigo entender que não tenho percebido, por exemplo, Wellington,
que aqui na Espanha o isolamento social fez diminuir de 961 mortes dia, isso aconteceu dia 2 de abril, para 49 que a gente teve essa semana. De 961 para 49. Isso está permitindo a reabertura, faz cerca de 20, 25 dias que a gente Foi. voltou a poder passear na rua, tá? E não teve repunte, como a gente chama aqui, não aumentou drasticamente o número de casos. Quer dizer, valeu a pena o sacrifício com a coletividade de 2 meses para que a Espanha se preparasse, e aí cabe ao jornalismo, caberia às empresas aí do Brasil apostar mais nisso e ouvir mais o que que se passa no exterior, até para servir como alerta para os brasileiros. Wellington, me Pois confirma o tempo depois aí, o tempo de live, quanto a gente tem, tranquilo, tá? não, ainda temos uma meia hora aqui, tá Maravilha. tranquilo. Mas aproveite esse gancho, então, Estevão, conta um pouquinho para nós como é que foi esses 3 meses, né? Não sei se mais, né? Mas em torno de 3 a 4 meses aí que estourou a pandemia aí na Espanha. Como é que está sendo agora? Você já está num pé de reabertura, pelo menos está dando para ir para a rua, né? Enfim, co comprar alguma coisa que precisa, esticar as pernas um pouco também, que às vezes é preciso, né? Principalmente quem mora em apartamento, né? Eu aqui em Porto Alegre moro em apartamento, assim, pega pouco sol. Então, às vezes é importante a gente, né, ir na calçada, nem que seja só pegar um sol e voltar para dentro, né? Assim, então, como é que foi esse passo a passo que tá desde novembro aí conseguiu passar, né, por todas essas etapas até o momento? Vamos lá, abraço aqui, aproveitando a live aqui, ao Matheus Kirk, ao Ataídes Miranda, meu ex-chefe de Rádio Guaíba, grande nome da imprensa gaúcha, ex-repórter de política, Wagner Machado, a Isadora Pires, minha prima, abraço pro Abraço, Tio Irã, pessoal. pra Tia Lassi, pro Marcel Moreno, no Rio de Janeiro, né, Marcel? Tá com a gente aqui também na live. A Zita também, brigadão. Uma pergunta ao entrevistado, há veículos de jornalismo independente na Espanha, como temos aqui no Brasil? Em seguida a gente fala nisso, né, Wellington? Tem sim, viu, Zita? A gente recupera em seguida. Mas respondendo à tua pergunta, Wellington, aqui eu vivi um lockdown, né? Que a gente tem que ter essa reflexão até sob o ponto de vista da comunicação, como lidar com isso, se o Brasil não vai ter que passar por isso, porque eu falei contigo, com amigo, com outros amigos, com muita gente aí no Brasil para entender o que que tá. Com a minha família, óbvio, com a minha mãe, meu pai, que eu me preocupo muito. Então, para saber o que que está acontecendo aí, vocês podem sair. Então, assim, tem que ficar claro que o Brasil nunca fez o que a Espanha fez. Nem chegou perto. E aqui foi difícil. Aqui a gente chegou ao momento que a gente estava 40 dias, velho, sem ir para a rua, porque se tu fosse para a rua, as pessoas iam te xingar nas janelas. Ia ter uma viatura encostando na calçada e te abordando, perguntando onde é que está indo. Aí tinha opção realmente de mentir, etc. O que eu jamais faria, né? Eu acho que é o momento. Eu também saio do Brasil um pouco, porque eu cansei da cultura de ah, o mundo é dos espertos, etc. Então eu vou fazer rapidinho e eu não quero mais viver uma sociedade assim. Eu acho que o Brasil tem que entrar nesse trilho também, vai demorar, mas uma sociedade, né, onde a lei é cumprida ao pé da letra. E aquela reflexão, se eu fizer um pouquinho, e se todo mundo fizer esse pouquinho, não vai funcionar o isolamento. Não tem sentido eu também criticar a situação do Brasil e não fazer meu papel aqui. Então, foi uma situação horrível, Wellington, de a gente parece que está em prisão domiciliar. Eu não sei se isso pode acontecer ainda no Brasil. Tomara que não, tomara que a cura avance, que os tratamentos, que a resposta seja que o Rio Grande do Sul passe por esse inverno com os cuidados, enfim, tudo ainda é pesquisado, então há muita incerteza nessa hora. A gente tem que especular, eu acho que não cabe a nós, né, da comunicação também se aventurar muito, mas aqui foi uma coisa extremamente estressante, chegou ao ponto de eu não consegui mais chegar perto de notícias, por exemplo, para aguentar psicologicamente. Uma sensação de você estar numa viagem de ônibus, indo para o Suriname, para o México de ônibus, para o Panamá, de doer as pernas. E aí eu comecei a fazer o polichinelo, a fazer abdominal aqui, para tentar aguentar jogar ping-pong dentro de casa, para suportar. E um desespero, não dá para falar em desespero, eu nunca cheguei a considerar um desespero, mas uma tensão absurda, porque a gente acabou de chegar. Imagina para a comunidade brasileira que está na Espanha, aqui na Espanha, aqui na Europa, né, Wellington? Principalmente para os que alguns que demoraram 5 anos para construir uma história, de abrir um café, de ser empreendedor aqui, foi tudo por água abaixo, de um dia para o outro.
E para outros como nós que acabaram de chegar, né, começando, eu acho que para nós é um pouco mais tranquilo porque a gente já está começando do zero mesmo, já estava Sim. difícil, não tem problema trabalhar fora da área, vamos lá, e etc. No ponto econômico, é claro, não de saúde, né? Mas foi uma coisa que eu acho que vocês também compartilharam de uma forma diferente, mas eu não tinha sacada aqui, mas eu estou num apartamento um pouquinho mais confortável. Eu tive a sorte de achar muito caro aqui, achei um contato aqui para nos ajudar e a gente assumiu o aluguel de uma amiga. Mas foi uma coisa inacreditável que aconteceu aqui, Wellington, de você ver o mato tomando conta das ruas numa cidade europeia preciosa como Barcelona, pombas, a gente só via pombas na rua, alguns ônibus, as pessoas com medo nas ruas. A sensação de Chernobyl, assim, né, do que a gente já viu nos vídeos antigos de Chernobyl, quem viveu esse tempo, do que eu vi, do que eu assisti, de uma cidade abandonada, e a Espanha está conseguindo retomar, mas com muita preocupação, porque as projeções ainda são aqui na Espanha de uma crise que nunca foi vista antes desde 1929, no craque da Bolsa de Valores de Nova York. Então a gente está se preparando, e é maior que a crise de 2008, né, que deixou quase, entre os jovens, quase 40% da população desempregada. Tinha filas de pessoas pedindo comida, isso já está começando a acontecer aqui. Mas a Espanha, ao mesmo tempo, a gente, falando um pouquinho até dessa rotina da pandemia, ao mesmo tempo que tinha um desgaste físico e psicológico em casa, de ficar em casa, me animou a fazer os boletins, participar da imprensa aí no Brasil, estar em contato com vocês aí, fazendo essas lives, sabe, participando do debate brasileiro, mas ao mesmo tempo que era desgaste físico e psicológico aqui, também na Espanha há uma confiança também nossa dos imigrantes brasileiros, mesmo os que criticam, inacreditável, os únicos que criticam o isolamento, o rigor do isolamento em geral. Agora começou a aparecer uma extrema-direita espanhola aqui, Wellington. Mas quem critica isolamento é só brasileiro, basicamente, aqui na Espanha. Todo espanhol, 99% dos espanhóis apoiam o rigor altíssimo para ficar em casa e reclamam por que que o governo não começou antes, seja de direita ou de esquerda. Mas aqui o governo agiu e foi muito sério. Então a gente ficava aqui de tarde, naquele início, assim como eu lembro, eu acompanhei vocês também, foi uma semana antes do Brasil, só que os números de mortes, de contágio, foi muito mais rápido aqui na Espanha. Mas a gente viu o presidente da República da Espanha todo dia na TV durante 3 horas e meia respondendo respostas a jornalistas, quantas precisasse, de forma educada, calma, orientando a população todo dia. A cada 4 horas tinha uma coletiva, Wellington, um ministro. Todo dia tinha uma coletiva atrás da outra, com orientação, anúncios, e uma união da população, e aquele aplauso, né, que eu postei algumas vezes nas minhas redes, aquele aplauso todo dia às 8 horas da noite, homenageando os profissionais de saúde. Então isso gerou um clima para nós que, cara, a gente está num lugar sério, que ao menos tem seriedade para essa crise. E a Espanha também, só para fechar, ela, por causa da crise de 2008, ela teve um trauma muito grande da flexibilização da legislação trabalhista, desregulamentação de legislação que protegia o trabalhador em nome da geração de empregos. Aí sabe o que aconteceu? Uma crise em 2008 que arrebentou o país e não tinha mais ninguém para conseguir pagar o aluguel aqui. Tinha pessoas sendo despejadas. Não tinha mais estrutura do Estado para aguentar uma crise como tem agora. Então a Espanha se reorganizou e remontou um pouquinho o estado de bem-estar social, né? Que é diferente do que da linha brasileira de Paulo Guedes, que é de ultraliberalismo. Então foi a Espanha, ela reconstrói um estado de bem-estar social traumatizada. E hoje eu, por exemplo, eu estou consumindo, eu tenho dinheiro para consumir, eu tenho dinheiro para me alimentar, eu não sou um problema para a saúde pública da Espanha por falta de alimentação, nem para assistência social, porque a Espanha se organizou e tem um sistema chamado ERTE, que é o Empleo de Regulação Temporal, um programa do governo em que o governo assume 70% do salário dos trabalhadores, a empresa tem a opção de pagar 30%, em troca a empresa se compromete a não demitir o trabalhador nos próximos 6 meses, mas a Espanha se organizou através da tributação para poder bancar esses recursos na hora que a crise estourasse. Segundo ponto, saúde pública não foi tocada aqui na Espanha, ao contrário dos Estados Unidos, ela é universal, inclusive para imigrante ilegal. Então, o controle da crise sanitária
seja para o multimilionário, dono do Mercadona, uma maior rede de supermercados aqui, até o imigrante ilegal lá no bairro Árabe, o Raval, aqui em Barcelona. Todos eles tiveram tratamento de saúde e não fizeram o vírus circular. Se fosse necessário, tinha capacidade nos hospitais públicos para Sim. controlar uma situação de crise. Teve intervenção em hospital em Valência, com privatização de hospital, intervenção pública. Olha a importância numa situação de crise de estar preparado. Intervenção estatal no preço da máscara, que é mascarilha aqui que a gente chama. Uhum. 96 centavos é o preço máximo de uma máscara, a padrão aqui. Ninguém pode cobrar mais que isso, porque se dependesse do livre mercado, ela já estava custando 3 a 6 Sim. euros. O pobre não comprava. Até o governo exigir que todas as farmácias vendessem até 96 centavos. Isso proporcionou, por exemplo, uma melhora econômica, porque reduziu a circulação do vírus, está todo mundo usando máscara, as empresas estão conseguindo reabrir, né? Claro, tem um relato, eu vi ontem, estava assistindo ontem um comunicado do presidente da Argentina, né, onde ele reproduz em uma conferência, né, justamente esse comentário, né, angustiante não é ficar em casa com saúde, né, angustiante é não ter um estado que provê, né, porque tu fica em casa com saúde, né, porque eu acho que o sentimento de angústia ele se alastra no momento que a gente realmente não fica sem perspectiva, né? Isso a gente discute bastante aqui no museu, através dos projetos que a gente está tocando agora, né? Que a gente sempre tenta construir algo com vista no horizonte, né? Porque se a gente precisa, né, nesse sentido, cumprir o nosso papel aqui, mas isso é um papel de Estado nesse momento, né, na minha opinião, de dar um horizonte para as pessoas, de entender que vai ter um depois, né? E que, enfim, as dificuldades vão existir, né? É uma pandemia, né? Às vezes a gente chove numa olhada, né, dizendo, ah, mas está ampliando o desemprego, né? Mas é porque, efetivamente, né, a questão econômica vai sentir. Porque, né, infelizmente, se alastrou uma pandemia a nível mundial, assim, né? Então isso é um sintoma que infelizmente a gente vai enfrentar, mas é necessário, assim, ter esse olhar no horizonte, ter uma alternativa, né? E realmente, assim, né, eu assim acredito bastante na figura do Estado com um papel fundamental nisso, né? Sem o Estado a gente não tem como escapar disso aí, né? Não, não, por melhor que seja, assim, a relação do mercado com o sistema de saúde, com o Estado, né? Não vão ser as empresas que vão nos salvar, elas vão poder nos apoiar bastante, né? Mas o Estado que precisa, né, gerenciar e atuar de maneira regulatória mesmo, né? Dentro das relações que vão se dar, né? Dando Do esse essa esse contrário, a quebradeira acontece, né, Wellington? Isso sim. não é uma questão de paternalismo. Isso também é se preocupar com os empresários, Exato. com a iniciativa privada, certo? Porque, bom, a gente não. Por isso, a gente está. Repito o que estou falando para quem está entrando na live agora, que entrou há pouco. Estou aqui em Barcelona, né, Wellington? Também para a gente lembrar a importância do jornalismo para o público brasileiro no exterior, né? Fazendo e a nossa live aqui também faz referência ao Dia da Imprensa. Opa, quase que cai meu celular. A nossa live é do nosso Museu de Comunicação. E aí é importante lembrar que Estados Unidos, por exemplo, é um país onde não há não, é claríssima a presença do Estado no campo econômico, nas pesquisas. A NASA é uma estatal. O que seria da pesquisa sem a NASA, né? A importância da NASA, que trabalha pela função social, ou museus que cumprem a função social. Os museus também podem ser bem remunerados, né? Na verdade, a Europa é espetacular nesse ponto. Os museus são fantásticos, e eles lotam, eles são turísticas. Isso é Um uma outro outra tópico. pauta, mas é sensacional. Responder sua zita, né, Wellington, para não ficar Isso, não, ali. é isso que eu ia dizer agora, Estevão. Então, assim, né, acho que a gente já está indo para os últimos 15 minutos. Acho que vamos entrar no nosso segundo bloco aqui, né, de discutir aí de um pouco de maneira mais ampla, né, daí aquilo que a gente vinha falando, essa questão mais de horizonte, daí, né,
Acho que a Zita coloca uma pergunta bem interessante a respeito dos veículos independentes, né? Mas eu amplio um pouco essa questão para ti, daí tu pode, acho que, responder a nós dois daí, Estevam. Que é o seguinte, né? De modo geral, assim, né? A gente discutiu aqui ao longo do seminário, né? Com várias pessoas mais voltadas à área da cultura, mas também essa área da comunicação, e meio que foi consensual que essa pandemia ela é um marco, né? Para as instituições e para nossas vidas, né? Enquanto pessoas, e a gente vai precisar, de certa forma, se reinventar daqui para frente, né? Esse reinventar pode parecer um termo meio batido, assim, né? Porque a gente utilizava ele, muitas pessoas utilizavam assim, mas eu acho que agora sim a gente tem uma efetiva, né, aplicação para esse termo da reinvenção. Então eu queria te ouvir assim mais no âmbito do jornalismo mesmo, assim, né? Como que tu enxerga assim esse horizonte, né? Como é que vai ser essa reinvenção? O que que vai ser necessário para o jornalismo, né, seguir daqui para frente, né, numa perspectiva de pós-pandemia daí, né? Olha, Wellington, é uma palavra bem, bem difícil, muito complexa, essa reinvenção do jornalismo, né? Sim. Eu acho que a gente tem que ter só uma cautela nessa questão da reinvenção. Isso é uma coisa que eu conversava bastante com meus colegas de RBS TV, tá? É uma vivência muito importante, porque são pessoas que pegaram uma geração dos anos 80, são cinegrafistas muito talentosos, que sempre lembravam também que há elementos que são considerados modernos, porque aparentemente são novos, alguma sacada de algum repórter, de algum projeto. Vamos lá, por exemplo, Thiago Leifert e o modelo da Globo lá, de magia, encantamento, fantasia, de fazer o Thiago Leifert e o Tadeu Schmidt, né, com aquele novo modelo de um esporte futebol com entretenimento para chamar a senhorinha e o senhorzinho que não gosta de futebol para também assistir junto, para se divertir com aquilo ali, com o futebol. Regis Rezende, né, nos anos 90, né, com toda aquela técnica de relatar ali o momento do gol, de fazer a construção da matéria diferente, e que há elementos do passado. Aí vamos fazer um paralelo a Pepe Guardiola, que é aqui da minha cidade, aqui, o Barcelona, né, Wellington, que trouxe elementos no futebol também dos anos 80. Eu acho que caberia também ao jornalismo pensar um pouquinho isso, mas ser bastante pragmático, tá, Wellington? Eu vejo assim que aí os termômetros de audiência, eles estão aí, você consegue controlar em tempo real aí, e a gente está, por sinal, um abraço aí a todos que estão num projeto que a gente quer começar aqui na Europa. A gente vai começar um projeto independente em breve, novidades aí, gente, com parceria com brasileiros, tá? Aqui na Europa, já essa ideia. Acho que é preciso ser bastante pragmático e entender o que que dá audiência, tá, Wellington? E ao mesmo tempo, então, acho que tem coisas que aparentemente soam como sensacionalistas, que estão sintonizadas com o novo. As pessoas querem, por exemplo, hoje, informação instantânea, certo? A informação instantânea, o breaking news, o flagrante, o vídeo, a imagem, ela é fundamental para despertar essa pessoa para ir além e ir para o texto mais aprofundado, que não pode morrer. A matéria investigativa, a reportagem investigativa, ela não pode morrer. Então, é um gancho para levar as pessoas a consumirem a mídia e entrarem nesse material mais profundo, acessarem. É muito complicado. Eu não tenho essa resposta, tá, Wellington? O que que significa hoje se reinventar? Eu acho muito difícil. Eu acho que basicamente a gente tem que estar atento ao que a audiência quer, ser pragmático, mas sem perder o nível, sem sensacionalismo, sem forçar a barra, com checagem adequada, porque a pressa. Eu vi coisas absurdas acontecerem em Porto Alegre, não foi a emissora onde eu trabalhei, mas o telespectador mandou o vídeo, ele mandou, etc. Cara, só publica, só bota no ar um vídeo, depois saber a origem dele. Quem fez, quando, localiza essa pessoa. E muitas vezes a gente pedia na RBS TV um documento assinado: eu fiz esse vídeo, etc. Tem que ter esse critério de checagem, mas tem que estar sintonizado com os novos tempos. Eu acho que o jornalismo, para sobreviver também à era da fake news, ele precisa, eu acho que, de ação
marcos regulatórios com legislação adequada para punir as redes sociais, as empresas de redes sociais têm que ser punidas por não. Eu cansei de denunciar tweet, alertar que aquilo ali era infringir as regras e não há moderação. Tem que haver responsabilização das empresas se eles não querem deletar. Então tem que haver uma legislação, acho, protegendo o jornalismo e as empresas tem que haver maior democratização e as empresas têm que repensar um pouquinho a distribuição do bolo da receita para investir em bom jornalismo, porque além do flagrante, do vídeo, do breaking news, que dá audiência hoje, também dá audiência demais a matéria de Giovanni Grisotti, que é um grande colega que eu tive, sabe? É um cara que se Claro. aprofundava. Enfim, eu sei que há críticas, etc., mas o cara é um herói dentro do jornalismo brasileiro de conseguir cavar aquele espaço e fazer grandes reportagens com denúncias, com jornalismo investigativo. O Brasil é um país absurdamente com problemas éticos e isso tem que ser mostrado na TV. E o quanto isso dá audiência, o jornalismo investigativo, é um investimento que vale a pena. Então, se reinventar também, na minha opinião, na minha contribuição nesse debate, tá, velho? É também recuperar elementos do passado, onde revistas faziam jornalismo. Eu estou tentando lembrar de algumas revistas que o meu velho professor Leonel Marques, na Famecos, glorioso Leonel Marques, quem está nos acompanhando e conhece, professor, diretor da Folha da Tarde, em Porto Alegre, foi do Jornal do Brasil, no Rio de Janeiro. Se eu não me engano, foi do Pasquim, foi colaborador do Cojornal. Exemplos assim no passado na imprensa de jornalismo investigativo com altíssima qualidade e usando técnicas baratas hoje, com tecnologia acessível, certo? Há pequenos produtores, o Álvaro Andrade, um deles aqui em Barcelona, o Emerson, estou tentando lembrar do sobrenome do Emerson Wellington, que ele é um dos grandes editores da RBS TV hoje. Se não me engano, é Emerson Vargas. Ele tem uma produtora, aí me lembrando agora, Peperoni Filmes. Cara, ele faz um trabalho espetacular com drones, com gruas, utilizando técnicas de edição. Então tem que pensar muito vídeo, eu acho, hoje, se reinventar, se adequar à demanda da nova geração também, né, Wellington? Sim, E a molecada perdeu níveis, sem a gente abandonar o jornalismo. Claro, até uma questão assim, Estevão, que a gente discutiu bastante aqui ao longo do seminário, é um pouco disso, né? Quando a gente falava dessa reinvenção, né? Falando um pouco assim de museu aqui, né? Por exemplo, o próprio tudo que a gente não é só o fazer pelo fazer, né? Se reinventar por reinventar. Quando a gente fala o reinventar, assim, ou pensa, né? É a gente tentar buscar novas interfaces também, né? Para algo, para coisas que já aconteciam, né? Um exemplo assim no próprio nos museus, a gente opera muito através de uma tríade que é pesquisa, comunicação e salvaguarda, né? Então, assim, para qualquer relação que a gente estabelece, como essa live que a gente está desenvolvendo aqui, a gente tem que essa preocupação dos pilares da museologia precisam tá postos no projeto. Então, a gente tem que pensar em dispositivos para salvar esses vídeos, para gerar para gerar um conteúdo digital, além de comunicar, que é o que a gente já está fazendo aqui por excelência. Né? Então a gente depois vai ter os desafios para preservar essa memória aqui produzida pelo museu. Então, assim, estou sendo um exemplo, né, pontual, assim, mas eu acho que também a gente pensar as novas formas para, né, muitas vezes a gente alcançar esses públicos que nem tu falou, né, no caso do jornalismo, alcançar a audiência, porque a audiência também é um índice direto, né, de quantas pessoas está sendo exposto àquilo que está sendo produzido, né? Se a audiência é alta, é porque tem muita gente assistindo, interessada, né, demandando aquilo ali. Então, eu acho que essa preocupação que tu manifesta, assim, é uma preocupação que a gente tem aqui na parte da cultura e dos museus, né? Não que seja totalmente dissociado, mas digo nessa prática mais objetiva aqui da nossa parte, e eu acho que também no jornalismo vai ser. É a minha impressão, assim, que seja algo, né, no, dos veículos, dos editoriais, né, das empresas de jornalismo, assim, de buscar esses novos formatos, né, principalmente com o avanço aí da tecnologia digital, que está a cada dia, né, mas sem perder essa essência que tu fala, né, que daí também é o olhar para trás, no sentido não só da técnica, mas também da preocupação e do saber fazer, né, porque o jornalismo não muda, né, o jornalismo segue o mesmo, o que vai mudar são as suas interfaces nesse sentido, né.
Sim, além disso, é claro, a gente não pode esquecer das fake news também, de convencer o público, isso ficar claro, isso tem que passar também pelo sistema educacional, de entender o que que é o jornalismo, direito também, né, Wellington? A gente podia saber mais sobre direito, sobre legislação na escola, nas universidades, o que que é o jornalismo, mas eu acho que é muito claro isso aí também, essa questão que a crise da pandemia está nos deixando uma lição que o jornalismo é essencial, que cumpre um papel heróico de levar a informação com checagem, ouvindo os dois lados. E converso muito com pessoas que. Eu acho que o jornalista deve fazer isso também, isso é se reinventar, né, Wellington? É sair da bolha e ouvir o povo, e ouvir as pessoas, conversar com as pessoas, pegar ônibus, vai no supermercado. Vai no mercadinho, jornalista não pode viver uma bolha. Aí eu vou falar em TV. Porque há um glamour, ah, tira um selfie comigo, etc. Jornalista tem que saber a responsabilidade, entender o que que o povo está falando, o que o povo quer. Acho que se reinventar também, além de mirar nessa questão das fake news e mostrar o quanto o jornalismo é imprescindível para a vida humana, é um direito humano, né, Wellington? É um dos direitos humanos. Acesso à saúde, acesso à educação e acesso à informação de qualidade, tá? Então, o jornalista também tem que mirar nessa questão das fake news de forma clara. A crise da pandemia tem que ter um significado nesse ponto, mas na questão da técnica, em TV e rádio, falar um pouquinho da minha área, que foi a maior parte do tempo, tal, tá, diferente assim do passado, cada vez mais coloquial, né? Eu acho que tem que ser esse caminho, é conversar com o telespectador. Eu sou favorável a um pessoal no jornalismo muito preocupado com a morte da reportagem, tá? Isso está acontecendo um pouco nas rádios. Não há mais matérias gravadas, e aí é muita coisa ao vivo, né? Que eu adoro. Eu quero a informação em tempo real do cara lá descrevendo o que está acontecendo. E é isso que está sintonizado com novos centros de audiência. Mas eu acho que não dá para matar a reportagem também. E em TV, tanto em TV, em rádio, se reinventar, falando um pouquinho de técnica, não de conteúdo daí, é ser muito coloquial, é conversar. Esquece o texto, não, em TV e rádio é uma simulação de oralidade, de um papo, de uma conversa, claro, com palavras. Você também tem que ter uma cautela também para dar credibilidade para o texto, né? Como a gente chama. Falar de forma improvisada, não decora texto, isso é matar audiência, porque isso, acho que o jornalista tem que ter essa preocupação fundamental de entender que a molecada só assiste YouTubers. É uma geração de crianças aí que não consegue nem entender mais o que é uma emissora de TV com esse conteúdo que não tem nada a ver com o que ela está vendo no computador. Então a gente tem que ter essa responsabilidade com essa nova geração e conversar com ela desse jeito, com muito vivo, com um bate-papo, mais ou menos como se a gente tá numa live, com os devidos cuidados para falar um português também, porque também tem um público de outras faixas etárias. E isso ajuda muito na audiência, tá? Falando em mainstream Perfeito. mesmo, Bom Dia Rio Grande, no meu finalzinho aí na RBS TV, isso ajudava muito, essa coloquialidade, a instantaneidade, você Perfeito. tá no local. E ao mesmo tempo ter conteúdo de qualidade, resgatando elementos do passado, do jornalismo de altíssimo nível, coisa que tem muito aí no Museu da Comunicação Sem do Rio dúvida, Grande do Estevão. Sul, né? Cara, entramos aqui no nosso último minuto aqui, né? O Instagram já está avisando aqui a gente que está encerrando a live. Queria te agradecer, cara, por estar presente. Queria agradecer todo o público aí que conferiu todos os encontros aí de seminário. Foi um prazer dizer que a ideia é que a gente siga com atividades nesse sentido, né? Então a gente vai estar apontando programações nesse sentido aí nos próximos dias. E semana que vem, né? 1º de junho, dia da imprensa. Também vamos divulgar amanhã uma atividade lá com a Ari, uma conferência online que vai estar rolando para celebrar a abertura da semana Hipólito da Costa. Tá bom? Passo para ti, Estevão, para tu dar o teu recadinho final. Ainda temos aí 38 segundos de live. 38 segundos. Obrigado a todo mundo que nos acompanhou aí. Estou aqui em Barcelona. Saudações, Wellington. Parabéns pelo trabalho à frente do museu. Momento emblemático para o país, gente. Tem emissoras, veículos de comunicação que não conseguem mais cobrir o governo federal em Brasília. É gravíssimo. Saudações a quem está aí no Dia da Imprensa. Vamos fortalecer o jornalismo porque ele é fundamental para a democracia. A luta tem que ser essa aqui na Espanha e no Brasil. Abraço, gente. Valeu, fiquem em casa e até a próxima, galera. Tchau, tchau.